Oi, pessoal, tudo bem? Eu sou Eleni do canal Delícias da Eleni. Vamos cozinhar? Hoje eu vou fazer um anetelado, que é um bolo de mandioca, gente. Aqui na minha região chama bolo de mandioca, mas em cada lugar ele tem um nome. Então vou usar 1 quilo de mandioca, que eu tirei o miolinho dela, porque se colocar aquele miolo fica muito ruim, gente. E aqui eu tenho 700 ml de leite. Eu vou usar 200 gramas de queijo meia cura, que eu ralei, queijo mineiro, viu, gente? Ou pode ser qualquer outro queijo que vocês gostarem também. 200 gramas de coco ralado sem açúcar, uma xícara de chá de manteiga, vou usar manteiga mesmo, 4 ovos inteiros e 1 xícara e meia de açúcar. Agora aqui, ó, nesse lado, ó, tem do ralo, ó, eu vou ralar a mandioca, gente. Ó, já ralei a mandioca, agora aqui numa tigela. Colocar um pano de prato, gente. A gente vai colocar a mandioca aqui e espremer para tirar todo o líquido dela. Agora aqui, ó, a gente vai enrolar o pano de prato e vamos espremer, ó, para ficar bem sequinho. Gente, ó, torci bem. Olha como ficou sequinho, ó. Vou jogar aqui na travessa. Ver se não ficou nada aqui no pano. Gente, olha como ficou sequinha a nossa mandioca. Gente, ó, ficou empelotada aí com a mão. Desmancha as pelotas, senão fica muito ruim, ó. Que eu vou colocar o coco, o queijo e o açúcar. E vou misturar. Gente, coloquei na bacia porque a minha tigela estava muito pequena. Aí eu misturei bem e vou reservar. Agora aqui, ó, em outra tigela eu vou colocar os ovos no leite, a manteiga e a gente vai misturar bem. Gente, ó, misturei bem o ovo, a manteiga e o leite. Vou misturar aqui na nossa mandioca e vou misturar. Gente, ó, misturei bem. Olha como fica essa massa. Agora a gente vai colocar a massa do bolo aqui. Ixi, já sujei, gente. A minha forma tem 27 centímetros e vou levar ao forno a 180 graus. Gente, ó, o bolo ficou no forno a 180 graus, 1 hora e 10. Agora vou desenformar. Eu esperei ele amornar. Vamos ver. Esse momento é complicado, viu, gente? Mas aqui não, hoje não teve complicação, não. Olha, ficou lindo. O cheiro desse bolo é maravilhoso, gente. É uma delícia. Olha que maravilha. Gente, vamos ver como ficou nosso mané pelado. Olha isso, gente. Olha a textura desse bolo. Olha que maravilha. Molhadinho, gente. É uma delícia. Vou partir um pedacinho. Olha que delícia. Tchau, pessoal. Até o próximo vídeo.